Bom, lamentavelmente a gente viu cenas terríveis, cenas lamentáveis na Vila Capanema, onde o Coxa mandou o jogo contra o Cruzeiro, né? Show do Red Hot Chili Peppers, contra o Pereira fechado. Desde 2017 o Coxa não mandava um jogo na Vila Capanema. E a gente viu uma batalha campal, isso mesmo. Primeiro invasão da torcida do Cruzeiro, torcida organizada, né, sobretudo. E depois também uma invasão da torcida do Coxa, também organizada. A gente sabe que tem um histórico de rivalidade entre as organizadas de Curitiba e Cruzeiro. E a confusão começou já nos últimos minutos da partida, quando saiu o gol do Robson, o que acabou sendo validado, né? O VAR checou o lance. Enquanto havia essa checagem, aconteceu aquela confusão, invasão e cenas terríveis que vão rodar o mundo, só mancham o futebol brasileiro. É, claro que isso vai para julgamento, os dois times vão receber punição, mas, ao que tudo indica, os dois serão rebaixados e merecidamente por conta disso. E as punições precisam ser severas. Já tivemos algumas nesse campeonato, para Santos, para Vasco. Flamengo ainda está devendo, que teve confusão em Brasília, né, atingiram o árbitro como objeto. É, tivemos na última rodada também algum tipo de problema, mas nada nesse nível que a gente viu hoje entre Coxa e Cruzeiro. Os dois merecem ser punidos severamente e possivelmente serem rebaixados.